Olá pessoal, eu estou com mais uma paciente com ardência bucal. Vocês sabem que o meu carro-chefe hoje, a grande maioria dos meus atendimentos são pacientes que são portadores de ardência, que é um sintoma extremamente desconfortável. Paciente Andréia tem 36 anos, médica, compareceu ao consultório com queixa de ardor e de secura ou xerostomia na região bucal, não é, Andréia? Sim. Então, eu gostaria que a gente conversasse um pouquinho para dar algumas dicas para os nossos seguidores, para os pacientes ou mesmo para os colegas. De 0 a 10, Andréia, qual era a sua intensidade de ardência? Uns 9, mais ou menos. A região que mais era atingida pela ardência, qual era? Na ponta da língua. Na ponta da língua. Além da ardência, você relatou também um quadro de secura. Importante. E de 15 dias para cá, que é onde a gente iniciou o tratamento, como você considera a tua secura ou xerostomia? Melhora de 100% da secura. Melhorou praticamente tudo. Praticamente tudo. Não tenho mais secura. Muito bem. E em relação à ardência, aquela mesma nota, aquele grau de intensidade de 0 a 10, você teve uma melhora? Sim, hoje eu daria uma nota de uns 3 a 4. Muito ótimo. Então, a paciente já está melhor, nós não chegamos nem na metade do tratamento. É uma paciente que tem uma redução da ardência. Você se sente melhor, Andréia? Muito melhor. Está mais vivendo melhor? Qualidade de vida muito melhor do que eu estava. Eu queria deixar muito registrado e bem registrado isso para vocês, a importância do atendimento dos pacientes com ardência, a importância no diagnóstico, no acolhimento, no desafio de diagnosticar para que os pacientes sintam-se melhor e tenham uma melhor qualidade de vida. Esse é mais um relato que eu trago para vocês para que vocês saibam clinicamente e tecnicamente como que a gente consegue atender os pacientes com ardência, devolvendo a qualidade de vida, muitas vezes tão dificultada pelos profissionais, porque não conhecem a ardência, ou porque desconhecem como diagnosticar e tratar. Então, eu acho que é importante para que todos saibam. Eu agradeço e espero que vocês compartilhem e passem para outros pacientes e profissionais para que a gente possa auxiliá-los. Muito obrigada, Andréia, pelo seu depoimento. Agradeço.